Contrabaixo, 11 horas, né? Hoje é o Bom Dia Play, vamos tocar! Convida, Conexão já estreou, então estamos trabalhando para divulgar o baixo brasileiro, né? E eu estou muito contente que estou lançando meu curso online. Entre no meu site, pegue as informações, está tudo lá, dá o sininho, né? Entre no meu canal do YouTube e estamos juntos mesmo todos os sábados, as coisas vão melhorar muito, vai vir muita gente. Obrigado pela força de todos do Brasil, estou muito feliz com isso. Produção, Rita Kifori, filmagem, edição, Milana Cascarelli. Esse é o Bom Dia Contrabaixo Play.
Bem, pessoal, hoje é um sábado especial, né? Estou muito contente de lançar... Ah, Milena, não faz isso! Mas tá bom! Mas, sério, não, mas é isso mesmo! Eu me matando as duas, sabe? Eu tocando para as moscas, quando eu olhei, falei, não! Vai, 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 vai. É, hoje é um sábado super especial, né? Estou muito contente de... Não, não, não. Não, a gente vai precisar gravar a fala. Então, não, não dá, não é exceção agora bobosa e não dá. Não, precisa ter a palminha. Quando você quiser começar, você começa. Tá gravando? Não.